que usa o teclado para produzir som. Faz parte das famílias da tecla. Cada placa produz apenas uma nota. Quando várias teclas tocam ao mesmo tempo, temos uma harmonia. Cada conjunto de 7 notas branca com 2 pretas em cima e depois 3 pretas. Produz todas as notas musicais. Existem 4 tipos de instrumentos de tecla. Os cordofones produzem seu som com cordas. Os aerofones produzem o seu som com ar. Os girofones produzem o seu som com batidas. Os eletrofones produzem seu som com eletricidade. A escaleta é um aerofone. Ela foi criada para educação musical. Para produzir seu som, basta assoprar uma mangueirinha e apertar as teclas ao mesmo tempo. A escaleta também é conhecida por pianica e melódica. Ela foi inventada por uma empresa alemã chamada Hohner. A escaleta ficou famosa a partir de 1960, ao ser usada por músicos como Steve Reich e Phil Moore Jr.